E para falar também um assunto relativo ao, à isenção aos FCFCs. Então eu pediria ao Chaco dar uma palavrinha. Bom dia a todos, a todas. Em nome do governador, cumprimento todos aqui presentes. Bem, governador, estou aqui hoje para agradecer ao senhor, em nome da classe das autoescolas, em nome dos proprietários de CFCs, em nome da CEFEGO, do CIPOS-TFC, da PROCFC, agradecimento pela isenção do IPVA, que vem ajudar e vem contribuir muito nessa categoria. E quero dizer ao senhor que é a primeira conquista de muitas outras que virão, e eu gostaria de contar sempre com o senhor, como tem contado, e com o presidente do DETRAN. Dizer aos funcionários do DETRAN, que eu relatei agora recentemente, a questão do IPVA será contemplado 3.100 veículos e isentando o IPVA. Para quê? Qual a finalidade? Com essa isenção, gente, os proprietários de autoescola vão poder proporcionar veículos mais novos, instrutores mais qualificados, uma economia para a empresa, para poder, inclusive, ajudar e contribuir nesse maio amarelo que é tão importante.